A adenite equina é uma infecção da região da glote dos equinos, que causada pelo Streptococcus equi, que ele tem esse nome de garrotilho, porque o animal fica como se fosse sufocado, né? Esse nome vem de garrote. Essa infecção ataca os gânglios regionais e, quando a doença é muito aguda, pode até apresentar septicemia. A transmissão da adenite equina é pela via aerógena, né, poeira, principalmente no período da seca, que tem mais poeira, e também o inverno, que os animais são mais suscetíveis devido ao clima mais frio. A porta de entrada é a mucosa oronasal, né? Essas bactérias entram pelo nariz e pela boca e vão se alojar nos gânglios regionais ali da garganta. Causa normalmente febre alta, e pela edemaciação da região, os gânglios crescem, o animal tem uma dificuldade de respirar, né? Então, por isso que chama garrotilho, isso principalmente em espanhol, que significa que o animal está enforcado. O diagnóstico do garrotilho, da adenite equina, é um diagnóstico epidemiológico, porque ataca mais animais jovens. Os animais jovens, por não ter ainda contato com a bactéria, têm pouca imunidade, geralmente na desmama, e o período do ano, geralmente no inverno, período mais frio. E febre alta, inapetência, tosse seca constante. Mais ou menos é isso. E se não tratar mais rápido, começa a aparecer o aumento dos gânglios. A prevenção da adenite pode ser feita de duas maneiras. O mais indicado é a vacina. Existe vacina. Você chega agora no início do inverno, você vacina principalmente os jovens, né? Mas isso nos áreas normalmente não é feito, só nos áreas muito organizadas. O que a gente faz é o seguinte: quando começa a aparecer um surto de garrotilho em alguns áreas, é feita uma aplicação de uma penicilina de longa ação em toda a tropa, né? Geralmente se faz uma dose de benzaforte. Isso a gente já faz há muitos anos aqui, principalmente nas tropas de polo, né? Você faz uma aplicação de benzaforte em toda a tropa, e nos animais que apresentar sintomas, você faz um tratamento com penicilina de ação mais imediata. Então, basicamente, animal com sintoma, a gente faz diclopen, dependendo do tamanho do animal, 5 ou 10 milhões durante uns 3 dias, que é uma penicilina de ação rápida e já tem um anti-inflamatório, antitérmico, né? E nos animais que não estão com sintoma, faz uma penicilina benzatina. Isso a gente tem feito aqui, tem funcionado muito bem desse jeito. Eu gosto muito de penicilina benzatina, porque é o único antibiótico naturalmente de longa ação. Você faz uma aplicação no animal, ele demora 8 horas para atingir um pico terapêutico, vamos falar assim, e mantém esse pico por até 7 dias, mais ou menos, o animal tem um pico terapêutico. E depois ele mantém por até 30 dias um pico, um nível profilático.